Cara, estamos ao vivo. Aqui, que negócio que tá feio. A Agatha vai pra lá. Isso aqui, ó. As camisas velhas que tira daqui. A família tem cabo. Porque quando não tem lugar mais importante. Cabo aqui, meu Deus do céu. Jesus. Tira daqui. A família tem cabo. Porque quando não tem lugar mais importante. Cabo aqui, meu Deus do céu. Pronto, tá. Beleza. Assustador, assustador. É eu ouvindo a mim mesmo, não é mesmo? É isso aí, galera. Ó, é verdade, hoje eu tô atrasado mesmo. Hoje eu atrasei quase 2 minutos inteiros, não é mesmo? Comparado com outros canais aí que os caras atrasam... Que canal que eu tava... Esse dia eu tava assistindo um canal que o cara atrasou 40 e poucos minutos. Acho que foi o pessoal do Blablologia. Não tenho certeza, posso estar enganado. Quem foi que atrasou 40 e poucos minutos? Não sei, não tenho certeza. Mas olha... Os caras atrasaram 40 e poucos minutos. Eu disse, pô, pois é eu, né? Eu atraso, eles atrasam lá, porque eles não têm o Cleitomir para cobrar. Eu aqui, meus amigos, aqui assim, ó, o negócio é puxado de perto aqui. Eu, qualquer atraso, qualquer coisinha, eu já estão me cobrando. As pessoas aqui não há perdão. Olha aí, Gilberto, chegou você. Como é que tá? Tranquilinho? Cleitomir, Gilberto... A galera se achegando aí, né? Ver se hoje eu tô um pouquinho menos surtado. Aquele dia eu tava muito louco. Mas como eu falei semana passada, eu fiquei feliz daquele dia, sabe? Aquele dia me fez bem. Foi. Eu não vou. Pá, rapaz, que coisa. Agora o Cleidomir viu o Shrek, é que eu faço urro. Não vou mostrar o pé também. Não. Isso aí é só no OnlyFans. Tá? Que coisa. Que barbaridade. E eu esqueci. Não vou chamar de não é um desabafo, porque não tava chateado com isso, sabe? Tá de boa, tá ótimo, né? Agora, o que a gente fica sempre meio, né, meio preocupado, assim, meio com o cu na mão, né? A gente fica, mas tá tudo de boa. Aí o Rodrigo Passos, buenas, Rodrigo, como é que tamo? Tudo legalzinho? Esperando o pessoal chegar aqui, né? Hoje tá calor aqui, galera. Hoje tá ficando calor. Meu ventilador estragou faz uns dias, tem que comprar outro, né? Então a gente tá um pouquinho com calor aqui, mas não é tanto. Foi pior. A noite foi ótima, a noite pra dormir ainda tá muito boa. Mas vai mudar agora. Eu acho que a gente talvez tenha tido a última massa de ar polar que a gente teve, foi essa última. E aí... Já era inesperada, né? Porque eu, na verdade, eu não acompanhei a meteorologia nos últimos dias. Eu acompanho bastante, meus amigos sabem, que eu gosto, mas dessa vez eu não acompanhei. Foi só que pareceu ser isso, né? Lembrando sempre que frente fria não traz frio. Frente fria traz chuva e massa ar polar é que traz frio. Ah, em Brasília tá frio, chovendo muito. Bom, considerando o que a gente sabe dos movimentos, aqui ainda vai ficar frio mais uns dias aí, ô Cademir. Agradeço a Deus. Tomando uma pinga, cerveja no caso, né? No caso de chamar em outros lugares do Brasil, chama-se por generalidade qualquer coisa. Assim, tomando uma cervejinha, que a Rita comprou, e se eu esqueço muito de tomar. Às vezes a cerveja envelhece na geladeira. Então, tomando uma hoje aqui, para eu ficar mais solto, para eu ficar mais tranquilo, não é mesmo? Alguns dodói tomam Ritalina, outros tomam cerveja. Mas aí é brincadeira, né? Eu não bebo, né? Vocês sabem que eu não bebo. Vocês sabem, coisa que os caras sabem da minha vida aqui, né? Se bem que eu vou contando, eu tô pegando aqui o site já. Como é que era o nome do site? É pianocord.org, né? Tá aqui. A gente vai fazer hoje. A gente vai dar uma olhadinha em todos os acordes que esse site tem. Vamos ver se dá tempo, né? Ver se hoje dá tempo. Vamos dar aqueles 10 minutinhos pra galera ir chegando enquanto isso vai montando o piano já, né? Daqui a pouquinho vai me zoar pela cerveja. Por quê? Porque aqui ninguém respeita ninguém, galera. Aqui não se respeita nada. Vocês não fazem ideia. Durante a semana, no grupo lá dos mecenas, que eu
fala desse diálogo, o grupo que, né, que a gente conversa bastante aí, né, o pessoal que contribui no canal financeiramente, inclusive, não é mesmo? Financeiramente, com equipamento, com todos os tipos de apoio, não é? Lá no grupo lá dos mecenas, lá ninguém respeita ninguém, né? Então, né? É brabo o negócio. O que eu fiz de errado? Eu pluguei sem baixar o volume do canal. Parabéns, Guilherme. Não é mesmo? Agora sim. Né? Agora a gente vem um pouco, empurra a cadela pro lado, um pouquinho para trás. Pega o piano embaixo da mesa que eu não tô achando. Eu tô. Outra coisa que a. Ah, meu Deus, eita, terremoto aqui. Outra coisa que a pele tá descascando, daí eu encosto a parte que tá sem. A partinha de fora do coisa, já leva o choque. Não tem aterramento nessa casa, gente. Ai, bati minha unha. Puta que pariu, mas é dia, hein? Oxe, tô enfeite. Merda, choque, desgraçado. Puta caralho. Tá, eu sei que ninguém gosta de levar choque, mas eu tenho um desamor particular pelo fenômeno. Cerveja começou a funcionar já. E tá vendo aí? Branca, para. Que coisa. Hoje eu acho que eu tô um pouco mais calmo, sabe? Hoje é dia que eu tô um pouco mais calmo. Semana um pouco chata, hein? Chata não no sentido de chata mesmo, um pouco triste só. Mas só não... eu não sei nada, Zico, eu não sei nada disso. Foi a Rita quem trouxe. A Rita que sabe. Eu nada sei, eu sou completamente inocente. Não é mesmo? Ai, ai. E é isso aí, para puxar o piano, puxar um pouquinho mais para fora aqui. Isso, assim tá bom. Cerveja na frente, né? Bem de ladinho, por quê? Porque eu não tô ganhando dinheiro pra fazer propaganda de cerveja. Não tô ganhando dinheiro pra nada, na verdade. Então. Não, eu vou compartilhar uma coisa legal que tem acontecido pra vocês, que é uma coisa que eu sempre quis muito fazer, e as coisas estão acontecendo agora, né? Que é a gente começar a trabalhar escrevendo. Sabe? Eu tive. Durante essa semana aí, duas encomendas de arranjos, banda, uma já é antiga, já estou trabalhando faz tempo, agora outra apareceu e o pessoal pedindo para a gente escrever. Isso é uma coisa muito legal, porque, tipo, às vezes você fica pensando assim, pô, estudei essa merda aqui, não uso para nada, sabe? O meu conhecimento musical vira fórmula de Bhaskara, você acha que não vou usar para nada. Daí... Lembrando aquilo que a gente já conversou, né, gente? Que assim, a matemática na música tem uso, né? E não é aquele pensamento clichê do uso da matemática na música, que o pessoal vai dizer, ai, porque a música é a linguagem universal. Não é mesmo? Linguagem universal. Vai fazer o seguinte, você pega e mostra, quem quiser me dar um tripézinho, a gente fica agradecido, tá? Que a gente tem dois mix aqui, dependendo quando o dia tá muito barulhento, eu troco para um Sennheiser, né, que daí é um direcional, daí fica, daí de qualquer jeito a gente precisa de tripézinho. Quem quiser dar um apoio com o tripézinho, né? Então você estuda algumas coisas, como por exemplo o arranjo e coisas, e você pensa, se você não é compositor, se você não está regendo no momento alguma iniciativa, você pensa, pô, isso é um conhecimento que eu não vou usar. E eu gosto muito de escrever. Eu gosto muito de escrever arranjo, sabe? De pensar nas possibilidades, de definir as coisas. Eu lembro que as primeiras vezes que eu sentei e escrevi as coisas para o resto do grupo foi muitos anos atrás, em São Leopoldo ainda, sei lá por 2001, sabe? Muitos anos atrás, 10 anos atrás. Né? E era muito legal porque eu vi que a gente conseguia esse efeito de... Isso, tá bom, cara. Vem aqui ficar segurando o microfone, então. Daí o... Ó as malandragens. Então, mas era legal ver porque uma coisa que me calou fundo, assim, sabe? Os cantores gostaram muito
das partes que escrevi para eles e pensei, poxa, será que eu consigo fazer isso bem, na verdade? E continuando estudando arranjo, né, e condução, porque é mais importante quando você está escrevendo as coisas, escrevendo arranjo, é você conhecer o instrumento para o qual você está escrevendo. Às vezes a pessoa acha que arranjo é só você colocar o acorde, certo? Então, assim, fiz um arranjo, daí cagou o acorde ali. Isso não é fazer arranjo. Isso é você reharmonizar, isso é você expandir a harmonia. Arranjar uma peça é definir quem vai fazer o que em cada momento, certo? Tipo, eu coloquei um naipe de cordas, daí o cara colocou o naipe de cordas, ele fez isso aqui. Ele botou um som de cordas e fez os acordes. Isso não é colocar um naipe de cordas. Colocar um naipe de cordas é você planejar as cordas, uma por uma, você saber que, por exemplo, o naipe de cordas, você violino, violino, viola, violoncelo, contrabaixo, e você fazer um plano, violino vai fazer isso, segundo violino vai fazer aquilo, viola vai fazer aquele outro, violoncelo vai fazer esse terceiro, contrabaixo vai fazer isso. E aí você tem um plano. E daí isso aqui, né, que é só você, que é só harmonia, né, você pode transformar nisso. Então, esse som de strings desse teclado é uma bosta, tá? Tô só dando um exemplo. E aí começa a virar. E assim, só o que eu fiz não foi só abrir o acorde, que teve uma condução, sabe? Eu tenho que pensar em que tem quatro vozes, no caso aqui tinha quatro vozes, no caso vozes instrumentais e não vozes vocais, né? Porque é um arranjo de cordas. Você, quando eu falo vozes vocais, o cara fica pensando, existe voz que não é vocal? Existe, né? Em música, quando a gente está falando, os instrumentos são todos vozes. Então, chega? Muito bom, obrigado. Então você tem, né, uma voz instrumental ali, não é uma voz vocal, certo? Não se costuma usar muito esse termo, quer dizer, usar o termo, né? Voz vocal. Fica estranho pra caralho. Mas errado não tá. Sabe? Então, assim, fica quase como se fosse uma piada, né? Tipo criança infantil. Sabe? Sou estranho mesmo. Vamos trocar isso aqui por um som de piano, porque esse. Como é que tá o volume aqui, gente? O volume tanto da minha voz quanto o volume do piano. E depois alguém me diz aí se o volume tá bom. Hoje nós estamos aí, tá coisa aqui, fica mostrando o vídeo que quebrou. Né? Muito vento hoje. Hoje o dia tá ventando. Peraí, deixa eu. Vou fazer. Eu vou calçar a cortina. No módulo aqui. Peraí. Pai do céu. Pronto. Perfeito. Tá. Isso aqui. Já despluguei o negócio. Uma bosta. Melhorou um pouquinho, né? Então, vamos entender todos os acordes. Daí, assim, eu pensei que a gente podia dar uma ampliada e eu explicar os porquês dos acordes, né? Então eu vou lá naquele sitezinho, site maroto aqui. Vamos lá. Como é que eu faço para compartilhar a merda da tela agora? Compartilhar a tela. Janela ou tela. É isso aí, meu amigo. Janela ou tela. Tela inteira. E qual é a tela? Eita, caralho, não era tela, não, era a janela. Tá, mas não é essa que eu tô olhando, caralho. Eu vou fazer o seguinte, peraí. Vamos lá no outro, que deu já. Parece pronto, tá? Tô enchendo meus canecos. Então aqui, ó. Pronto, tá aí a merda do site. Tem que botar em outra janela. As coisas se comportam um pouquinho diferente com o Linux, daí a gente fica um pouquinho perdidinho, assim, no começo, né? Opa, peraí, caneco errado. Então, acorde maior,
Vamos começar aqui. Tá, coisa que eu não vou perder meu tempo, perder o meu tempo, não. Não vou perder o tempo de vocês explicando muito coisa que é óbvia, né? Ah, acorde. Uma coisa. Um detalhe muito importante, você percebe uma coisa de assunto. Percebam o comentário que o Zico fez ali, ó. Masá, mito, só na local. Ele escreveu mito com dois T's, tá? Este homem me conhece. Que é a coisa mais triste da minha vida quando escreve meu sobrenome errado. Não é que eu fico chateado, as pessoas não têm obrigação, né? Mas é um nome, não é um nome difícil, sabe? Não é que fosse assim, a pessoa chamava, sei lá, tinha um colega no colégio, chamava, o sobrenome dele era Lezezinski. Porra, aí a pessoa errar, a pessoa tem que entender. Mas Mitman é facinho, é dois T e dois N, sabe? É. Fico feliz quando acerto, né? A gente tem que ficar... Pequenas alegrias da vida, pessoal. Pequenas alegrias da vida. Deixa eu pegar a câmera só um pouquinho mais pra mim aqui. Show. Legal. Vamos lá, então. Né? Acorde maior. Aqui. Acordes maiores e menores, né? O acorde maior vai acontecer na série harmônica. Se eu pegar o dó, boto o dó para suar, ele vai gerar o outro dó, né? Metade da corda vibra o dobro, que vai virar o violão oitava acima. Um terço da corda vibra o triplo, que vai fazer uma duodécima. O quádruplo, que é o dobro do dobro, vai vibrar mais uma oitava. Porque assim, quando é o dobro do dobro, né? Ou o dobro do dobro do dobro do dobro, vai ser sempre oitavas, né? Porque, certo? Cada vez que você dobra a frequência, você sobe uma oitava. Isso aí, e aí já não tem. O grande lance é as... Opa, peguei o negócio errado de novo. O costume da caneca. É que essa caneca... Da Rádio Frida Rock é uma alegria, é pura felicidade. E daí a gente fica muito feliz, gente, né? Tá pegando a caneca. Poxa, hoje tem vários ninguém aqui, hein? Só vocês três, pessoal. Só o Cleidomir. Mas tem quatro. Dos quatro que deram bom dia, um já foi embora. Olha que coisa triste, gente. Olha só que tristeza. Aí ninguém veio hoje, então vamos lá. Desses três deram play e baixaram o volume. Né? Vamos lá. Se tiver dúvida de algum tipo de acorde, a gente conversa também, tá? Ai, ai. Ó, os três somos nós dois. Ainda tem tudo aberto aqui. Ai, ai, vamos trabalhar. Então... Daí, assim, como eu falei, o dobro da frequência faz oitavo, o triplo faz uma quinta, né? Aí o quádruplo faz oitavo de novo, o quíntuplo faz uma terça e o sextuplo... É, então... o Cleidomir é dois dos três, né? Eu tô rindo, mas é de tristeza. Ai, ai, que bosta, hein? Enfim, né? Daí, o sextuplo aqui vai fazer, né? O sextuplo, que é o dobro do triplo, então não é surpreender que ele esteja a mesma nota. Então, ele vai fazer outra quinta. Então, aqui, quando a gente tem o quádruplo, quíntuplo e o sextuplo... Não, mas eu não conto, Cleidomir. Quer dizer que tem mais uma pessoa assistindo. A pessoa provavelmente deu play e botou no volume no zero, só para dar uma força. Eu agradeço a força. Fico um pouco triste, mas enfim, agradeço a força. Enfim, vamos lá. Esqueci o que eu tava falando. Que aqui você sabe como é, né? O bagulho é barato, é louco. Então, o acorde normal, o acorde maior, ele vai acontecer naturalmente. Se você bota um corpo para vibrar, o acorde maior simplesmente acontece. Ele acontece em alongume. O Rodrigo é o outro, ó. Então, beleza. Rodrigo e Cleidomir, as duas pessoas que estão assistindo. Tá? Então, esse acorde vai acontecer. O outro acorde que vai aparecer, que vai aparecer naturalmente, é o acorde de sétima. Inclusive, tem aquela história que o pessoal falava sobre o dodecafonismo. E eu tenho um livro que eu recomendo muito, que é o Sopros, Cordas e Harmonia. Esqueci o nome do autor. O Sopros, Cordas e Harmonia é um livro sobre física da música. O cara era um físico, tirou férias e resolveu fazer isso, sabe? Nada para fazer. Né? Mas é um livro maravilhoso, sabe? O grande lance é que ele, né, explica isso que eu acabei de falar, e ele vai dando a série harmônica como a origem da escala também. E se a série harmônica é a origem da escala, deixa eu tocar aqui para vocês a série harmônica, vocês vão ver.
Até aqui a gente só teve acorde, né? Agora. Viu? Olha aí, ó. Gilberto, já tem 3 vítimas. Então, beleza. Isso aqui, gente, ó. Opa! Tem um cromatismo aqui, mas se você tirar esse si desse cromatismo aqui e tocar isso aqui. Isso aqui é um modo nordestino. Viram que legal? Quer dizer, a gente tem um modo nordestino na natureza. A gente já conversou sobre isso, né? É um negócio assim que ele está aqui. Se você deixar acontecer, ele acontece ao natural, né? Se eu pegar aqui e fizer uma base agora. Ele vai acontecer ao natural. Viu? Interessante, né? Então, só que isso aqui, então, eu desviro que eu tirei as 7 maiores e só as 7 menores, mas eu posso tirar as 7 menores e só as 7 maiores? Isso aqui é um modo lídio, tá? Isso aqui é um modo lídio. Então, eu já tenho o modo lídio da escala maior dentro da série harmônica, né? Viram que interessante? Então, algumas pessoas vão dizer que esse ordenamento das notas, né, ele vem do... Ele já é natural, certo? E isso é um postulado do autor desse livro, sobre os cordas de harmonia. E é por isso que ele é bastante agressivo com o Arnold Schoenberg, né, que a música do Schoenberg, né, o dodecafonismo serial, ele era bem vigente nessa época. Então, o pessoal ali, era uma corrente muito nova ali, anos 50, anos 60, o pessoal estava achando aquilo tudo muito estranho, muito interessante, e algumas pessoas antagonizavam isso como natural. Aí, o Anton não nos anos 60, antes disso, quando o Schoenberg apareceu com essas ideias, né, porque o Weber morreu, que eu me lembro, em 45, então ele não poderia falar isso nos anos 60, né, a não ser que, sei lá, falando Chico Xavier na minha vida, né, mas o Weber, ele falava que, não, você tá dizendo que isso não é natural, vou te mostrar como é natural. Aí ele pegava, fazia um apanhado da história da música através da série harmônica. O Weber, ele, muito malandrinho, né, o que que ele fazia? Ele dizia, por exemplo, opa, caneca errada de novo. O Weber falava, a gente tem na antiguidade clássica e até mais ou menos ano 1000, a gente não cantava notas diferentes, a gente cantava sempre em oitavas ou em uníssono, né? E se você observar, o primeiro intervalo da série harmônica é oitava. Depois a gente começa lá na escola de Notre Dame, no século XII, século XIII, a gente tem Leonin, Perotin e a gente tem o órgano. E o órgano, ele é caracterizado pelo uso de quartas, quintas e oitavas, certo? Qual é o próximo intervalo da série harmônica? A gente tem o primeiro intervalo, é uma oitava, depois a gente tem uma quinta, depois a gente tem uma quarta, né? Então, oitava, quintas e quartas. Está aqui, né? Depois a gente tem o renascentismo, né? E aí a gente começa a esboçar isso tudo o Weber me falando, né? Aí você tem o período renascentista e você começa a esboçar a ideia de acorde, não é mesmo? O que que vai acontecer? A próxima coisa que surge na série harmônica, vamos aqui, ó, oitava, quinta e quarta, uma terça. Então o próximo intervalo aqui é a terça, né? E como a gente já tinha oitavas e quintas, a gente terça, quinta e oitava, é o acorde maior. No período barroco, a explicação dele continua, né? No período barroco, a gente tem não é bem exatamente o surgimento, mas a gente começa a ter a prática dos acordes de quatro sons, das tétrades, né? E olha só que loucura. E qual é a tétrade mais importante? A tétrade de dominante. Qual é a tétrade que aparece na série harmônica? Oitava, quinta, daí a outra oitava, né? Fazendo quarta com a quinta anterior. Terça, quinta e sétima. Temos aqui um acorde maior. Com sétima, né? Então, assim, o Weber, ele criou
Isso aqui, gente, pode muito bem ser uma explicação muito boa ou pode ser uma falsa correlação, tá bom? Só que o importante para o Webern ali era fazer as pessoas deixarem de ser besta, né? De definir música como natural ou não natural. Não existe, gente, música que seja... música humana aqui que seja natural, tá legal? Então a gente não tá... Não importa, né? Isso aqui, arte é artifício, a gente não tá fazendo uma coisa da natureza. Muitas vezes a gente pode imitar a natureza, mas, né, inclusive, no barroco, era muito frequente isso, né? Essa questão de você imitar a natureza. Tinha até alguns concertos que você fazia. O Corelli tinha uns concertos que levava a gaiola de passarinho junto pro bichinho cantar. Enquanto não sei como eles faziam para ter certeza que o bichinho ia cantar. Tenho, inclusive, muito medo de descobrir, porque sabe como é que era a galera que, naquela época, né, ter uma preocupação com os animais que nós temos não era comum. O Handel tem o Cuco e o Rouxinol, que é um concerto para órgão. Como é que é o... É o cucu, eu toquei esse concerto. Eu só, poxa, eu não me lembro nada desse concerto. Enfim, tá, mas não é importante, né? Então, o Webern só tava tirando a galera do pé dele. Se as coisas funcionarem mais ou menos assim, aí. E a coisa pode continuar, porque daí depois nós temos pêntades, né? Nós temos acordes com dissonâncias agressivas aqui. Certo? Nós temos coisas muito doidas que continuam acontecendo, né? Acordes muito malucos, assim. E a série harmônica ali, depois do 16º harmônico, ela começa a ficar... um pouquinho antes dos 16º harmônico, se vocês observarem... Desculpa, eu quase não exponho todo o argumento Webern, minha coisa meio que acaba não fazendo sentido, né? Porque onde é que o Webern quer chegar com isso? Que lá no final da série, dos primeiros 16 harmônicos da série, você tinha, ó, oitava, quinta, daí outra oitava, né? Que foi uma quarta com a quinta que a gente acabou de fazer. Terça, quinta, sétima, oitava, daí nona, terça, quarta aumentada, quinta, sexta. E olha só aqui, ó. Sexta, sétima menor, sétima maior, oitava. Isso aqui é um cromatismo. Percebe que vai ficando cada vez mais junto, e daqui em diante vai começar a seguir com um ou outro gap, assim, vai ter cromatismo. E se tu continuar seguindo, você vai ter microtonalismo, porque o intervalo começa a ficar menor do que o intervalo do semitom, certo? Então, se você quer usar a série harmônica como argumento para dizer que um tipo de som que não é... natural, porque ele não usa as notas, ou porque não usa as notas do jeito que você quer, né? Você pode tirar o seu cavalinho da chuva, não é mesmo? É um negócio muito interessante. Eu já vi o que aconteceu no WhatsApp aqui, agora eu posso olhar o WhatsApp sem muito problema, né? Inclusive, eu vou fechar ele aqui para não. O Cleidinho me mandou um áudio, mas não posso ouvir agora, não. Eu não sei. Então, onde é que vem o acorde menor, né? O acorde menor a gente tem fundamental terça menor e quinta. Não tem mistério. Por que a terça não é menor, a terça não é maior, né? E aqui, gente, a gente tem uma história muito doida. Tá? O acorde menor, ele não tem um apoio, um respaldo na nossa na série harmônica, né? Mas as pessoas achavam que tinha. Na série harmônica negativa, olha que coisa louca, se acreditava que existia uma série harmônica negativa. Quer dizer, eu boto um corpo para vibrar, e esse corpo vibra no seu todo e vibra nos seus fragmentos, né? E isso produz a série harmônica. E, pois bem, acreditava-se no século XVIII que a série harmônica ia para os dois lados. Você tinha uma série harmônica que subia e uma série harmônica que descia. Tá? Então, você podia ter, assim como eu tenho... Se eu tenho sexta maior na série harmônica, eu tenho a sexta maior ascendente, né? Eu vou ter uma sexta maior descendente.
E com isso, a sexta maior descendente invertida é uma terça menor, e tendo então a terça menor, eu posso montar o acorde menor, certo? Nossa, eu falei parecendo Cortella agora. E tendo a sexta maior, você pode agora montar o acorde menor sem nenhum peso na sua consciência. É, que coisa horrível. Ai, ai. O que foi, cachorro? Quer entrar? Vai dormir aí. Cachorro quer entrar. Mas não vai. Enfim. Né? Ai, ai, ai. Ufa. Tá, vamos lá, vamos pro outro. Com sétima já expliquei. Menor com sétima, cabe a mesma explicação, né? Agora, menor com sétima maior. Isso é uma coisa, vamos ver, dó menor. Isso é um acorde que só pode acontecer na escala menor, nas escalas menores, na escala harmônica e melódica, porque é o único jeito de você ter um acorde menor com a sétima maior, certo? Acorde com sexta, aquela brincadeira que a gente já conversou, que talvez não tenha acorde com sexta. Acorde com sexta é uma questão de contexto. Por quê? Dó com sexta? Vamos clicar no dó com sexta para ver o que ele define como dó com sexta. Vamos lá? E... demorando, porque, né, gente? Porque o meu computadorzinho, coitado, esse aqui só tem 4 GB de RAM, tá lascado, coitado. Virou boteco mesmo esse canal. Ah, Claudio, esse canal é várias coisas ruins, boteco é a menos pior delas. Pensa que eu presto um serviço pro mundo, o Claudio. É por me ver no YouTube que as pessoas inventaram o monitor ultra-wide. É a merda fazer uma piada que não tem ninguém pra rir. Porque ele não sabe se a piada foi muito pior. Pior que ninguém ouvir a piada, eu ouvi e eu ri. Né? Pode ser também. Então não sabemos também. Enfim, mas é, tá uma zona aqui. O gordo bebe, o gordo rota, é uma coisa horrível. Então, vamos lá. Estava começando a esquentar, né? Bom, esse com sexta, né? Aquela coisa que eu falei no outro dia. Este é o mesmo acorde de Lá menor com sétima em primeira inversão. Isso que vocês ouvem são os gritos filho do vizinho, gente, tá bom? Meus cachorros fazem barulho, os filhos do vizinho gritam. Isso é bom, porque o vizinho não pode reclamar do barulho dos meus cachorros. Então... vamos aguentar, porque todo mundo sai ganhando com isso, tá bom? As crianças têm uma infância normal, em que elas podem fazer fiasco, e eu consigo manter meus cachorros aqui sem me incomodar. Quer dizer, sem me incomodar relativamente, né? Porque só tô sabendo da história da polícia, que mandaram a polícia aqui, né? Enfim. Então... esse acorde, né, isso aqui é um Lá menor com sétima, só que Lá menor com sétima, o acorde menor com sétima, ele geralmente, ele não é o repouso das coisas, né, ele tá muito mais para ser o segundo cadencial, né, num 2-5-1, né, aquela sequência tão comum do jazz, né, se fizer com Lá menor... opa! Fazer um de uma live só tocando, vai ser divertido. Ai, ai. Então, agora, você quer que esse acorde seja o repouso, quer que esse acorde seja o fim de algo, né? E daí, ou como você vai ter ali no Por Toda a Minha Vida, né? No Eu Sei Que Vou Te Amar, né? Thank you.
Então, bom, senão eu vou continuar. Se deixar, eu fujo do assunto. Tá bom, vamos lá. O que mais vai ser? Demonstrando inversões ali no coisa, não faz diferença nenhuma. Vamos voltar ali? Vamos voltar pro... Daí, dó menor com sexta. Aqui a gente pode ter uma dúvida, porque dó menor com sexta, ele... É mais um acorde que é problemático, porque dó menor com sexta, ou eu tenho a sexta menor, que não tá explícito aqui, mas deveria, né? E daí, seria isso aqui, tá? E daí esse aqui, na verdade, é um acorde de lá bemol com sétima em primeira inversão, ou tem com o lá natural mesmo, né? Com a sexta maior, a sexta de dó, que é um lá meio diminuto. Vamos ver? Provavelmente é o lá meio diminuto, por isso que ele não especificou. É o lá meio diminuto. Né? Certo? Tá bom? E vamos lembrar sempre que o acorde meio diminuto é aquele acorde que tem uma ambiguidade, né? Na música de concerto, na harmonia tradicional, este acorde tem a sua função de dominante, mas na música popular do século XX e no jazz, ele ganha fumos de subdominante. E você usa ele, né, para preparar a versão diminuta. Então esse aqui é um lá meio diminuto, que prepara um lá diminuto para ser o acorde da coisa mesmo, né? Certo? Você pode pensar nele assim, né? Ou você pode pensar nele como dó menor com sexta mesmo, certo? Que prepara o fá sustenido diminuto, ou prepara o lá diminuto, ou mi bemol diminuto, ou dó diminuto. Você sabe que os diminutos são os mesmos de 4 em 4, eu já expliquei isso, né? Certo? Tá. Vamos pro próximo, né? Vamos pro próximo. Dó com sexta e nona. Aqui nós já temos uma pêntade, né? A gente ia falar de pêntades um dia, botar contexto. Esse acorde não acontece em situação nenhuma, gente. Tá bom? Tipo assim, claro que ele acontece, né? Basicamente, isso aqui é toda a... isso aqui é toda a pentatônica de dó posta em um acorde só. Se vocês observarem, é dó, ré, mi, sol, lá. Então, temos uma pentatônica inteira transformada em um acorde. O quanto isso ainda é um acorde, entendeu? É por isso que eu acho meio crítico esse lance de você fazer esses acordes com trocentas notas, porque lá pelas tantas você não está tocando mais notas, você está tocando escalas. Só que você está tocando elas ao mesmo tempo, você está clusterizando uma escala. Clusterizar, não sei se essa palavra existe não, hein? Posso ter inventado agora, hein? Olha só, que coisa louca, não é mesmo? Então... mas é o dó, vamos ver aqui, peraí, vamos ver a descrição da página aqui e vamos ver se ele tem alguma surpresa para nós. Não, não tem, é exatamente o que eu achei que era mesmo, né? Vocês podem ver, ó, se eu botar na ordem, ó, dó, ré, mi, sol, lá, isso aqui é uma pentatônica, só que o ré tá lá em cima, passando a moto aqui. Não é a moto com as promoções do mercado, tá, gente? Daqui a pouquinho ela passa, eu repasso para vocês aí, tá? Certo? Só que o ré tá lá em cima. Se eu quiser. Né? Sabe? Daí eu posso fazer. Né? E é isso aí. É só esse acorde. Aí fica um pouquinho mais complicado. Qual é a função desse acorde? O que esse acorde é, né? A bem da verdade, gente, é que assim, em harmonia, vocês sabem como é que é. Em harmonia funcional, as coisas têm de ter um porquê. E esse é geralmente o meu viés, né? Agora, você quer fazer... Ah, acumulei esse porrilhão de nota aqui e soou legal. Vai em frente. Você não é obrigado a seguir os meus ditames ditatoriais aqui. Não é? Você não é obrigado a fazer as coisas do jeito que eu quero que você faça. Tá? E não é porque eu... Tô tentando trazer alguma lógica para esse mundo...
que você é obrigado a seguir, porque afinal de contas você está fazendo isso aqui, é arte, não é ciência, né? Eu estou mostrando para vocês o que dá para ser entendido daquilo, aquilo que é cognoscível, sabe? Aquilo que você pode entender como funciona objetivamente, mas existe um tanto que não dá. Tem uma parte da coisa que você faz como seu coraçãozinho mandar, e seja feliz, e faça mesmo, não se prenda, né? Porque, porque isso aqui a regra não é assim, né? não é obrigado, você não vai preso por fazer um negócio. Quer dizer, ia, né, antigamente, procurem conselho de entrar TT Music, vocês vão descobrir por que que o Kurt vai, como é que é o nome dele? Acabei de falar, meu Deus. O Schoenberg foi para os Estados Unidos, né? Inclusive, o Kurt Weill, ele é o autor da Der Rheinische Oper, né? A ópera dos Três Vinténs. E a ópera, olha que história legal, né? Na ópera dos Três Vinténs, chega o capitão com o seu encouraçado, né? O capitão da Marinha, com o seu encouraçado. E ele ameaça destruir toda Nova York. Ele vira os seus 50 canhões para Nova York e ele ameaça destruir toda a cidade se a Jenny não passar a noite com ele. E a Jenny não queria. E porque a Jenny era a prostituta, né, da quebrada, né? E as pessoas, aí, tipo, todo mundo, né, que odiava a Jenny foi lá pedir para a Jenny salvar a vida de todo mundo, certo? E se vocês estão percebendo que isso é tacar pedra na Jenny, né, vocês estão corretos, é isso aí, né? A Dreipfennig Oper é a inspiração da ópera do malandro, do Chico Buarque. Muito legal. Procurem aí. Dreipfennig Oper é a ópera dos Três Vinténs, tá? Procura no YouTube, deve ter legendado alguém. Vocês vão ver Balada de Máquina Valha, essas coisas todas. É o Mac the Knife, né? Essas coisas assim. Viu que doido, né, gente? A história da música tem umas coisas maravilhosas. O Kurt Weill, ele foi expulso da Alemanha muito por causa dessa ópera. Essa é uma opereta, na verdade, é uma peça curtinha, né? E o Kurt Weill compôs isso lá para denunciar, né, a hipocrisia das pessoas e tudo. E os alemães consideraram que isso era música degenerada, Entartete Musik. E mandaram, e daí o Kurt Weill teve que rapar fora, foi para os Estados Unidos. Eu não sei como é que é exatamente o enredo quando essa ópera estava na Alemanha. Acho que ter incluído Nova York na história foi a adaptação do Weill, né? Mas interessante, né? Bem interessante. Eu gosto muito de história da música. História da música ou histórias da música é uma coisa muito legal. Eu acho que todo mundo gosta, né? O ser humano adora narrativas. Eu, particularmente, posso ficar um dia inteiro ouvindo as histórias mais bestas. Acorde de quinta pra você que é metaleiro, né? Certo? Acordezinho de quinta, tá? Esse é um acordinho. Gente, uma coisa muito importante para você, tecladista. Toque o acorde de quinta invertido. Tá bom? Em alguns instrumentos, o fato da quinta do órgão não ser perfeita, e agora eu estou dizendo uma coisa para deixar vocês muito tristes, né? Essa quinta justa no piano, ela não é tão perfeita quanto poderia ser. Tá bom? Ela poderia ser uma quinta um pouquinho mais. Eita. Ela poderia ser uma quinta um pouquinho mais ajustada, sabe? Funcionar um pouquinho melhor. E como não é, no timbre de Hammond isso fica um pouquinho saliente. Então essa quinta, ela soa um pouco instável. O que a gente faz no Hammond? A gente inverte a quinta. Então a gente toca a tônica em cima e uma quarta abaixo. Tá? Então os acordes de quinta no Hammond, eles geralmente são tocados invertidos. Você toca a quinta embaixo e a fundamental em cima. Aí vai ter uma discussão se o acorde quinta é ou não é um acorde. Não é essa questão. Acho que, sabe, não é um grande problema você dizer que isso é um acorde. Porque se você disser, você vai preso, sabe? Isso é
Bobagem. Né? Vamos lá, segue a vida. Acorde de nona, vou lembrar aquela coisa que eu já falei para vocês, tem um acorde de nona e um acorde com nona. Né? Esse aqui está muito bem cifrado, isso aqui, porque vocês estão vendo que é só Dó 9. Por que, que tem uma sétima ali? Por que, que a sétima está ali, se ela não está especificada, se ela não está na cifra? Porque é isso, C9 implica em sétima. Tá? E aí nós temos uma questão de contexto, porque se essa sétima... Se essa sétima for uma nota natural ou sustenida ou bemol na escala em que a música está naquele momento, ele pode receber esse sustenido ou esse bemol. Vou, por exemplo, esse acorde aqui de Dó com nona, ele está em Fá maior, tá bom? Esse acorde com nona, ele só pode estar em Fá maior, porque é a única tonalidade que tem só o Si bemol sem ter o Mi bemol, tá? Então, nós estamos em Fá maior. Então, aí sim. Agora, se nós tivéssemos essa mesma cifra no contexto de Dó maior, a sétima seria maior. Né? Aqui nós temos a sétima menor. E aqui a sétima maior. Mesma cifra, mesma coisa, pode mudar conforme o contexto. Viram? No Brasil, a gente costuma ver Dó nona e tocar só o acorde e a nona. Eita, já. Ai, ai. Vamos embora. Agora, Dó menor com nona. Mesma merda, só com a terça menor. Tá? Oi, Alice. Chegou, gente. Eu tenho que me comportar. Eita, caralho. Eita. Opa, tudo bom, Alice? Opa, vamos falar com a educação. Eita, porque aqui tava um... Hoje o negócio tava meio... Eu tava meio solto aqui, Alice. Esquece. Não olha o que viu antes, tá, Alice? Segue a vida aí, gente. Vamos fingir que nada aconteceu, né? Agora a Alice vai ficar curiosa de saber o que eu tava fazendo de errado antes. Né? Opa, é isso aí. Deixa eu ver. Dó com nona maior, acho que deve ter se referindo à sétima aqui. E está, olha só, viu? Vejam que interessante, tá? É Dó maior nona, né? Essa cifra. Só que esse maior não se refere à nona, porque essa nona já era maior no acorde com nona. O que estava acontecendo, Alice, é que eu tinha tomado cerveja e... Aqui, ó. Né? Peraí, tá aqui. E a cerveja, ela traz... como é que eu vou dizer? Eu tava rotando, Alice, pronto. Tá? E agora, como chegou a pessoa... É que nem quando chega a visita, a gente se comporta, sabe? Alice, claramente o Claudemir, acho que isso aqui é o OnlyFans aqui. Não vou mostrar o pé, até porque, pá, tem que arrumar minha unha aqui, gente. Minha unha tá comprida. Tem que cortar a unha do pé do gordo. É que é pandemia, né, gente? Vocês não sabem nem se eu tô usando calça agora, sabe? Mas tô, tá, tô de bermuda. Sabe, ninguém se importa mais. Eu já não me importava antes, imagina agora, né? Enfim. Vamos trabalhar, né? Então, essa nona. Olha, viu, Alice? Alice é dos nossos, gente. Olha aí, coisa boa, tá? Então, a gente tem aqui. Então, esse maior ali se refere à sétima, mas a sétima não está nem referendada na cifra. Vocês percebem? Então, aquilo ali, essa cifra quer dizer que a sétima era maior, diferente da outra, que a sétima não estava nem escrita como menor, mas a outra, a sétima, era menor, porque era uma questão de contexto, tá? Olha, vocês estão vendo que interessante, que interessante. Por isso que eu digo que cifra é terra de ninguém, gente. Cifra é coisa do demônio, tá bom? Eita, fui onde não devia. Eita, caralho. Tá, vamos ver o que mais dá. Com décima primeira, que é a mesma coisa, né? Botou a décima. Ó, mais uma vez, tem a décima primeira, então quer dizer que tem a nona e tem a sétima, só que não está escrito na cifra. Vocês estão entendendo? Percebam? E qual é a diferença? Então, e se eu quisesse que o acorde tivesse só a décima primeira, sem ter a sétima e sem ter a nona? Eu escreveria Dó, ADD, 11. Aí eu estaria apenas adicionando a décima primeira sem que tivesse os outros. Só que isso aqui, para mim, isso aqui já é um policorde, tá? Isso aqui já não é um acorde mais. Isso aqui, para mim, quando tem seis notas, isso aqui não é um acorde mais. Isso aqui são dois acordes sobrepostos, tá bom? Vamos lá.
E daí, Dó menor com nona, mesmo esquema, só com a terça menor, né? Nada mudou, certo? Mesma coisa. Vamos ver. Com décima terceira. Aqui, né? Mesmo esquema, percebe? Tá escrito só a décima terceira. Mas a décima primeira, a nona e a sétima estão implícitas e ninguém fala sobre isso. Perceberam? Isso aqui também, para mim, não é mais um acorde. Isso aqui, para mim, é um policorde, tá? É um acorde feito de dois acordes sobrepostos, tá bom? Isso aí, cadum, mas eu, para mim, é assim. Não, se você quer pensar diferente. Se você quiser pensar diferente, você tá errado. Pouquinho presunçoso, não é mesmo? Ai, ai. Vamos lá, galera. Mesmo esquema. Aqui, maior, né? Olha só, esse maior aqui, ele se refere à sétima, mais uma vez, sem explicar. E olha que interessante. Aqui, cara, é décima terceira sem ter a décima primeira, né? Ó, percebam? É, olha aqui, ó. E aqui tem a décima primeira, é o Fá, tá? Por que que não tem a décima terceira? Porque ter a décima terceira, se a sétima for maior, implica em ter trítono, tá? E porque daí acaba sendo um acorde de Dó com um acorde de Si meio diminuto incluído. Como eu falei, são dois acordes diferentes para mim. Tá? Acho que nem funciona mais isso aqui. Do ponto de vista da harmonia funcional, não tem nem porquê. Tá? Dó sus, sus 2 e sus 4, né? Quer dizer, eu usei a segunda, usei a quarta como substituto para a terça, certo? A gente tem uma live sobre o acorde sus, mas ela é lá do início das lives, de 2 anos atrás, então eu acho que vale a gente fazer outra sobre o acorde sus um dia. Porque naquela época eu tinha um áudio muito pior do que tem hoje. Agora a nossa qualidade de áudio e vídeo melhorou bastante. E fica muito feio lá, sabe? Então, sei lá. Pode ser conveniente que tenha aqui, que eu faça de novo, né? Para que você não tenha que lá atrás. Se bem que as conversas lá atrás eram boas também, né? Vai saber. Ó, tem outras variações de sus. Não, não tem. É porque eu posso dizer sus 11. Sus 11 é a mesma coisa que sus 4, tá? Gente, acorde suspenso que inclui a terça não faz sentido, porque o acorde suspenso, ele é a suspensão, que é essa segunda ou quarta, ela existe para substituir a terça, tá? O que é uma suspensão? Suspensão é uma dissonância em tempo forte precedida ou sucedida, aliás, sucedida por uma consonância para a qual ela se move por grau conjunto. Certo? Para você ter uma suspensão, a nota que caracteriza a suspensão tem de estar presente na harmonia que precede o acorde suspenso. Então, você não pode fazer um Dó sus no contexto da improvisação. O acorde sus pode ser encontrado no dórico ou mixolídio. Exemplo, eu não lembro de Maiden Voyage, mas você pode encontrar acorde suspenso em qualquer coisa, Alice, pode ter certeza. Deixa eu pensar. Pode, você pode. O acorde suspenso é como você transforma ele na sua própria subdominante. Existe, é quase como se fosse um elemento modulatório. Por exemplo, eu vou tocar aqui, eu tenho lá o... no introdução da música. Aquela coisa que você faz no violãozinho botando minguinho ali no acorde de Ré, né? Botei o sustain, tá? Você faz isso aqui. Era a mesma coisa que fazer um acorde de Sol. Tá? É a mesma coisa, tá? Mas Alice, sim, tá? Você pode botar no dórico, pode, deixa eu ver. É que assim, uma coisa é que você fazer acorde suspenso para acorde menor faz um pouco menos de sentido. Tá bom, Alice? A suspensão geralmente prefere se resolver por movimento de semitom descendente. Por isso que a suspensão que acontece mais é a suspensão da terça para o quarto grau. O quarto grau que cai para o seu próprio, para a terça do próprio acorde. Essa é a mais comum, tá? Ou você pode ter o do segundo, mas o segundo também vai subir para a terça,
né? Mas aí já é menos comum isso. Lembrando sempre que a suspensão de segundo, ela pode te surpreender, porque a suspensão SUS2, ele pode não ser o que você está pensando. Né? Como assim, meu Deus do céu? Temos aqui um acorde misterioso. Né? Porque o que, que acontece? Por exemplo, eu tenho Dó. Aí eu tenho a suspensão 4, né? Suspende, transforma a terça em quarta. Mas a suspensão 2, eu transformo a terça em segunda. E se eu faço isso aqui, geralmente, assim, isso aqui é nada mais do que uma bordadura do 4, tá? Então, tipo, dó com quarta, dó de novo, dó com segunda, né? Suspensão 2, e volta. Então, na verdade... Certo? A abertura do Big Brother. O que que acontece? Só quando eu tô nesse 2, eu posso pensar que, na verdade, a suspensão, a nota suspensa aqui, não é... 7,70 coxa com sobrecoxa tradicional congelada, pessoal, tá? Quem quiser aí, uma coisa, tá? Importante sempre nessa hora aqui, no final da live, anunciar a promoção. Tá bom. Falar em promoção, gente, aqui embaixo estão as chaves Pix para quem quiser dar uma apoiada aí, tá? A gente fica feliz. Fica feliz e agradecido. Tá? Mas voltando ao assunto, então você tem... Eu tenho Dó, Ré, Sol aqui. Isso aqui pode ser um Dó, Sus 2, mas também pode ser um Sol, Sus 4. Então eu ia fazer isso aqui... Ahá! E ao invés do Ré subir para o Mi, o Dó desceu para o Si. Isso virou um acorde de Sol. Né? Sol, que na verdade é a dominante de Dó. Então eu posso fazer esse... Ó, Dó. Dó sus 4 é a sua própria subdominante. Dó, de novo. Aí Dó sus 2, que vira Sol sus 4, que resolve, porque a suspensão também resolve, apesar de não ser a resolução dominante tônica, né? Aí você tem a suspensão que vai resolver aqui, essa suspensão para o Si, o Dó vem para o Si, vira um acorde Sol, que é dominante de Dó, e daí volta para o Dó. Então eu vou ter... Certo? Viu que legal? Isso também acontece, meu Deus do céu. Alguém fazer uma pergunta que empolgue e a gente fala pra caralho. Aqui, Dó adicionado. Dó? Ad o quê, meu filho? Olha aqui, ó. Nona adicionada, segunda. Isso aqui é, viu? Ah, ele diferenciou a adição de segunda e a adição de nona. Tecnicamente tá correto, tá? Porque nona é um intervalo composto, né? É uma segunda com oitava. Certo? Mas você pode adicionar o que você quiser, fica feliz aí, pode na boa. E não vai dar tempo de fazer todos, e já é 4 horas, rapaz. Aí já falei disso aqui, rapaz, que merda. Dó diminuto. Esse é o diminuto de 3 sons, né? Sempre aquela confusão pode dar. 0, diminuto de 3, diminuto de 4. Eu gosto de pensar diferente. Diminuto com sétimo, que para ele aqui é diminuto com sétimo, que é o acorde da bolinha, aquele, como disse uma aluna minha uma vez, um acorde com grau. Deixa eu ver. Só para a gente dar a finaleira, assim, para não dizer que eu não disse tudo. Menor com quinta bemol, que é o acorde meio diminuto, é o mesmo acorde, o mesmo menor com sexta lá que a gente falou. Tá? Peraí, que é tipo. É o mesmo menor com sexta, mesma coisa, mesma coisa, cuspido escarrado. Tá bom? Dó aumentado, o que que está aumentado? Quinta aumentada. É, tá certo. Geralmente quando você fala aumentado, o que é aumentado é a quinta, tá? Tem o acorde sexta aumentada também, que não tá citado aqui, que é o acorde... Que na verdade o acorde sexta aumentada é um acorde sétima, né? Só que sexta aumentada é... Você vai usar num contexto muito específico em que você quer que a resolução daquele acorde, do trítono do acorde, aconteça ao contrário do que ela costuma acontecer. Então, daí você diz que é sexta aumentada ao invés de dizer que é sétima, tá bom? Isso acontece muito no subquinto. Tecnicamente, o subquinto nunca é um acorde de sétima, é um acorde de sexta aumentada, tá? Uma informação aí super inútil, né? Porque você vai escrever com sétima do mesmo jeito. Hoje a gente tá
bater primo. E aqui o acorde de sétima e quinta aumentada, né? Que é um acorde de sétima normal, que você simplesmente aumenta a quinta para aumentar a tensão. Você também pode reduzir a quinta para aumentar a tensão. É a mesma coisa, tá? No geral, Credimir, eu acho que esse site é bem bom. Eu fui com descrença, mas eu acho que ele é bem bom. É útil. Eu acho assim, você pode fazer tudo isso sem o site. Não é tão complicado. Só você saber a forma dos acordes e ter uma noção geral de como as coisas funcionam. Agora, às vezes você vai ter dúvida, vai ter ambiguidade. Isso aqui serve para desambiguar questões de cifras. Tá? E aí que ajuda pra caralho. Eu acho que isso é bom. Acho que isso é realmente bom demais. Né? Aí facilita mesmo. Pessoal, esse foi o... Peraí, eu tinha mais um? Pera um pouquinho, se tinha mais um. Não, já olhei. Tá? Tinha mais um. Pessoal, isso foi nossas coisas hoje, né? Nossa livezinha de hoje. Espero que vocês tenham curtido. Qualquer dúvida, me manda, né? Quem quiser entrar para o grupo de mecenas, dá aquela contribuída lá para virar nosso parceiro. Tá legal? Daí você faz um pix. Qualquer valor você entra lá no grupo, você passa a ser membro, gente. Passa a semana inteira deliberando sobre o assunto da coisa, e mesmo com a semana inteira deliberando, fica essa bosta, né? Então, você percebe que não adianta. espero que tenha sido divertido para vocês, como é para mim, sempre. Se bem que hoje parece meio hipócrita, porque eu não tô parecendo divertido, mas eu tô legal. Deve ter sido cerveja. Não, não foi, mas eu também não vou contar. Eu vou contar pro Messias. Ui, nossa, né? Nossa, que exclusivo. Tá bom, eu tô falando mais do que devia. Isso aí, galera, a gente se conversa. Ah, tem o meu outro curso, né? O Warm-ups, escalas técnicas e questões idiomáticas para tecladistas. Já tá rolando, segunda-feira tiveram as primeiras três vídeos, a primeira aula, né? E quem quiser fazer aí, só dá um grito, é R$ 49,90. Tá legal? Abração, a gente se conversa. Até mais, galera.